boa tarde para você que nos acompanha ao vivo pelo canal 19 da NET. Uma boa tarde para quem está também na rede mundial de computadores. Estamos no site santamaria.tv.br, também ao vivo no facebook.com/tvsantamaria e no YouTube, no canal da TV Santa Maria. Você pode enviar sugestões de pauta para o e-mail tvsm@santamaria.tv.br para interagir ao vivo pelo telefone 3028-3045. Também nas redes sociais, facebook.com/tvsantamaria, no Twitter, @tvsantamaria19. No WhatsApp 999-67-1505. O Telejornal Santa Maria Agora tem o apoio cultural da Unimed Santa Maria. Novo Unimed Car voltou ainda melhor. Sindiágua, Rio Grande do Sul, não deixe privatizar esse bem, e sim Sistema Integrado Municipal, trabalhando pela qualidade e modernidade do transporte público. Na entrevista do estúdio, o evento do fim de semana é o segundo seminário de sustentabilidade, que é promovido pela Casa Círculo, traz convidados especiais entre temas atinentes a essa proposta de debater essa integração, essa relação com o meio ambiente. E quem está aqui conosco, que vem participar aqui do programa, é o Giovanni Possobon, diretor proprietário da Casa Círculo. E lá em 1996, ainda quando era ainda na condição que do Hotel Humberto, né, que está ali no histórico do site da Casa Círculo, com um grupo de amigos, né, tomaram essa iniciativa da criação da Fundação MOAN, uma importante instituição que presta serviços de estudo e pesquisa. Mas eu faço essa apresentação para referenciá-lo de por que ele vem falar sobre esse tema da sustentabilidade aqui no programa. Tudo bem, Giovanni? Que bom que você está aqui. Muito obrigado, hein? Tranquilo, boa tarde. Boa tarde. É um prazer estar aqui, André, contigo, com todos os ouvintes da TV Santa Maria. E eu venho falar sobre exatamente o segundo seminário de sustentabilidade, que é promovido pela Fundação MOAN e Casa Círculo. No ano passado, no mês de setembro, nós realizamos o primeiro seminário, que foi teve bastante sucesso, teve muitos participantes e que nos levaram a executar já o segundo agora, nesse primeiro semestre, exatamente com o objetivo talvez de fazer mais um neste ano ainda. E nesse segundo seminário de sustentabilidade, nós temos uma programação bastante interessante, bem diversa. Nós vamos tratar de assuntos de alimentação, né, de punks, que são plantas alimentícias não convencionais, que vai ser ministrado pela Lori Brandt da La Porta. Ela é uma produtora de palmito juçara aqui na zona rural de Vera Cruz. É uma mesmo, pessoa muito, muito interessante, conhece muito alimentação não convencional, que são plantas que nós temos, que chamam de ervas daninhas, mas que na verdade são plantas que podem ser e que devem ser usadas como alimentação, até porque elas têm muito mais propriedades, às vezes até medicinais, do que os próprios alimentos que nós temos à disposição nas gôndolas dos mercados. Às vezes nós temos alimentos riquíssimos em nutrientes no nosso pátio e que são desprezados e às vezes até eliminados como erva daninha. Então esse é um dos assuntos extremamente importantes que vão ser tratados nesse nosso seminário. Outro assunto vai ser extremamente importante, que é a presença da Karen Primavesi e do Orion Melo, que vão exibir uma cópia restaurada do filme A Vida do Solo, que é da professora Ana Primavesi, que é uma professora que foi convidada pelo professor Mariano da Rocha para a criação do curso de agronomia na nossa Universidade Federal. Então esse filme foi criado na década de 60, desenho animado, e ele foi reeditado agora, foi restaurado, e será apresentado esse filme com a presença não da professora Ana Primavesi, porque ela está com quase 100 anos de idade, mas sim com a sua filha Ana Primavesi, que fará a sua apresentação do filme. Além disso, a Karen Primavesi, ela tem um trabalho extremamente importante, que foi um caso particular na família dela, com um filho dela ou uma filha, não tenho certeza, que tinha déficit de atenção. Então ela começou a trabalhar isso com o filho dela para tentar achar uma solução, e ela conseguiu, através da alimentação, a reduzir bastante os sintomas do déficit de atenção. Conseguiu fazer com que o seu filho tivesse uma melhora significativa. E ela acabou criando um livro sobre isso, que se chama exatamente Déficit de Atenção Tem Solução. Ela vai falar sobre esse livro, vai estar à disposição à venda, não só o livro dela, como também os livros, aliás, da professora Ana Primavesi.
Outro assunto bastante importante vai ser tratado vai só, ser... Só para dizer da professora Ana Primavera, ela é uma das homenageadas nessa feira que se faz lá na Universidade Federal de Santa Maria. Exatamente, né? leva o nome dela porque ela é uma das pioneiras da agroecologia no Brasil. Perfeito. Ela é austríaca, que fez sua graduação na Universidade Rural de Viena, veio para o Brasil e aí foi convidada para o Mariano, pelo professor Mariano da Rocha, e acabou vindo para Santa Maria e é precursora desse movimento no nosso estado, uma das, né? Além de outras pessoas extremamente importantes. Sim, pode prosseguir, por favor. Outro assunto que vai ser tratado também vai ser com o professor Carlos Frozzi, que ele é de Canela, biólogo de formação, foi diretor do campus avançado da PUC do Rio Grande do Sul, no Amazonas, professor da PUC, professor de pós-graduação em agroecologia aplicada, coordenou o projeto Lobo Guará e Bracatinga em Canela, além de ter sido secretário do município do meio ambiente de Canela. Ou seja, ele tem uma experiência bastante grande, ele e o seu pai foram um dos fundadores da Feira Orgânica de Porto Alegre, que acontece até hoje. Exatamente, ele tem uma experiência fantástica sobre isso e vai tratar exatamente sobre esse assunto, que é a produção orgânica, né? Quais os elementos, como será a fundamentação para a criação e implantação de canteiros, enfim, de hortas de produção orgânica. Outro assunto vai ser com no segundo dia. Amadeu Krebs, exatamente. Aí no segundo dia, no domingo já, Amadeu Krebs vai falar sobre agroflorestas, né? E vai fazer um trabalho prático de implantação de uma agrofloresta na nossa propriedade. Vai ser um mutirão, então vai ser bastante prático e exatamente conciliar a produção orgânica dentro de florestas, certo? Fazer pequenos espaços em que pode ser utilizado e compartilhado. Isso tem sido muito utilizado no Centro-Oeste, né? Exatamente, na Bahia é bastante Bahia utilizado. Um dos precursores, né, que tem é na Bahia. Enfim, outro assunto bastante importante também que nós tratamos e na Casa Círculo com muito carinho é a questão da bioconstrução e construção de geodésica, que é como é construído o nosso espaço, a Casa Círculo. Você tem um projeto em casa, como você diz, esse, né? Nós temos a prática. A realização já, em casa, não é exatamente, nenhum projeto. Foi como começou, né, esses seminários e foi a realização de um trabalho que nós temos desde 96 junto com a Fundação Moa, que é um espaço para discussão de educação ambiental, né, de artes, cultura, lazer, entretenimento, ou seja, mas principalmente voltado para a educação para crianças. Né? Nós recebemos escolas, né, grupos de estudantes, recebemos universidade, algumas faculdades de Santa Maria também se fizeram presente. E nós falamos sobre também alimentação, arquitetura, uma provocação para a utilização de materiais diferentes e utilização de elementos, né, de reciclagem, como a Casa Círculo é feita com Tetra Pak reciclada. Então são elementos que nós usamos e a Casa Círculo surgiu para isso. E os seminários é para reforçar e para aproximar pessoas exatamente para tratar sobre esse assunto. E estamos conseguindo bastante sucesso, isso é importante. Isso é muito importante, até porque nós conversamos outro dia aqui com o Fernando, né? Que é da gestão lá da Casa Círculo, e realmente enfatizamos essa questão da inspiração que você trouxe de Bagé, não é isso? Exatamente. Quem fez o projeto e auxiliou na execução foi o IPEP, que é o Instituto de Permacultura e Ecovilas da Pampa, né? Que tem lá o João Roquete e a Tatiana Cavassana, que são dois coordenadores do projeto. Eles vieram, nos deram esse apoio e nos dão um suporte quando necessário em questões de permacultura, bioconstrução. Ou seja, todos os assuntos são relacionados à preservação da vida, né? Perfeito. Esse é o mais importante. Só mais um detalhe. Diga, esse por favor. Geodésica e bioconstrução vai ser ministrado pelo Douglas Muniz de Vargas, que tem uma propriedade aqui em Itaara e que tem produção orgânica de moranguinhos, tem um trabalho bastante interessante de bioconstrução também, agrofloresta. Quer dizer, são pessoas que estão engajadas nesse assunto e que estão trazendo e nós estamos nos unindo para fortalecer e mostrar para a população a necessidade e as possibilidades que existem em produção orgânica no nosso município e região. Sabe, depois que vocês estiveram lá na rádio, nós fizemos uma entrevista no sábado passado também com o Rainer Miller, participando com o Giovanni, com a esposa do Rainer Miller também, e muitas pessoas perguntaram,
ter não só esse estilo de vida, utilizar, por exemplo, esses conceitos, ele custa mais caro para produzir ou para construir, no caso? Não é mais caro nem mais barato, mas são alternativas diferentes. Tu pode construir com esses materiais. Por exemplo, a bioconstrução, que nós vamos tratar, é construção com superadobe, que se chama, que é terra ensacada. Ou seja, você tem ou sacos, esse de ráfia, ou tubos, né, que podem ser adquiridos, cheios com terra, compactados em círculo, normalmente em círculo. Uhum. Quer dizer, é uma construção que as pessoas podem realizar em mutirão. Quer dizer, é mais barato em função disso. Uhum. Mas aí depende dos acabamentos, claro, que cada um vai querer. Mas o conforto térmico e o prazer em realizar a sua própria obra já é um fator mais relevante nessa situação. Bom, para quem quiser participar, o que você informaria? Como é que faz? Bom, no sábado nós temos o evento, começa às 8 horas com abertura, né? Uhum. Credenciamento e abertura. Vai ocorrer durante todo o sábado e domingo até 17 horas, mais ou menos, conforme o andamento das oficinas. Casa Círculo no Facebook, né? Ou o segundo seminário de sustentabilidade da Casa Círculo também no Facebook, tem todos os passos para fazer a inscrição. Nós já estamos com 70 inscritos, quer dizer, tem mais algumas vagas à disposição. Que maravilha! Parabéns! Então já é novamente um sucesso. Uhum. Nós temos vários apoiadores, a Fundação é a principal apoiadora e é a quem está lutando conosco desde o início nessa questão ambiental de Santa Maria. Qual é, 12h58, fechando o nosso tempo, qual é a duração do tempo do filme? Qual é a duração do filme? É um curta-metragem, eu não tenho exatamente o tempo, mas é um curta-metragem, é bastante interessante. Tem à disposição no YouTube também, só colocar A Vida do Solo, que tem à disposição para quem quiser ter uma prévia do que será apresentado. Vamos conversar com o nosso André Trevisan aqui para ver a possibilidade de a gente veicular aqui na nossa programação da TV também. Só falar com a Karen, com certeza, ele está à disposição no YouTube, então é público e ela faz questão, a professora Ana Primavesi, faz questão de apresentar esse material porque é muito importante. Eu vou estar sábado lá, converso com ela, também. Excelente. Muito obrigado, Giovanni. Muito obrigado. Parabéns pelo seu trabalho, hein? Agradeço trabalho de vocês, né? Coletivo, trabalho coletivo. Agradeço o espaço. Nós que agradecemos. Olha, depois do intervalo, tem mais informações aqui no programa, entre os quais destaque para entrevistados sobre o encontro da Educação Social e Participação Cidadã que está acontecendo em Santa Maria. Pessoal do Instituto Paulo Freire aqui conosco. Já voltamos. Música.